Hoje estou aqui para mais um vídeo. Eu não fiz esse vídeo porque eu tava muito cansado de fazer esse vídeo. Foi os 3 slime que eu fiz. Eu vou dar uma dica como fazer essa slime. Eu comprei essa slime, pode ser a moeba, de preferência, gente. Mas eu recomendo essa. Aí vocês compram uma massinha pela pula. Aí você mistura, ela fica desse jeito. A minha era azul e ficou desse jeito. Se ficar quebradiça, você bota a pasta de dente. Olha como a minha ficou. A minha ficou molinha. Que eu botei pasta de dente. Gente, vamos tentar fazer uma bolha? E quase que eu esqueci. Deixa o like, se inscreva no canal, hein? Já tô com 5 inscritos. Demais. Tô fazendo uma bolha. Olha o barulhinho, gente. Se vocês não escutam. Eu acho que não deu pra escutar. Slime. Será que eu sei fazer isso aqui nos negócios de slime? Não sei, gente. Vou tentar. Ai, peraí. Tô fazendo uma bolha. Ótimo! Ai, gente, desculpa, porque minha foto já Ótimo! Olha, gente, ignorem, por favor. Desculpa, gente, ignorem. Ai, já acordou? Era pra tu não perder o horário. Ó, gente. Olha! Depois que quiser almoçar, comer um pouquinho, tu vem aqui. Tá? Já tá coordenado, minha esposa. Gente, será que faz espuma? Deixa eu ver. Posta aqui se você já fez uma dança. Posta aqui nos comentários. Sei como eu tô. Gente, é a minha primeira vez que fiz uma slime. Olha a música linda. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal e tchau!